guarde para o seu poder. Protegidos, abençoados, desfrutando seus cuidados. Deus nos guarde pelo seu poder, pelo seu no seu poder e no seu amor. Oh, que Deus nos guarde em sua. Deus nos guarde para o seu louvor, consolados e contentes, achegados sempre aos crentes. Deus nos guarde para o seu louvor, pelo seu poder e no seu amor estaremos todos com Jesus. Pelo seu poder e no seu amor, oh, que Deus nos guarde em sua. Deus nos guarde bem no seu amor, no trabalho glorioso, para o dia venturoso. Deus nos guarde bem no seu amor, pelo seu poder e no seu separados. Deus é fiel, é fiel.
coisas eu sei. Eu sei que meu Deus é fiel. Do Senhor me vem a inspiração. É louvor do alto do coração, que me faz viver em adoração em todo tempo. Da palavra vem a revelação, que me faz viver em comunhão, e minha alma uma nova canção em todo tempo.
teu servo, Senhor. Guia teu servo, Senhor. Envia teus servos, envia teus servos. Vem a teu reino, Senhor. Tua vontade aqui entre nós. Toma o mundo em tuas mãos. Queremos o teu querer realizar. Vem a teu reino, Senhor. Tua vontade aqui entre nós. Toma o mundo em tuas mãos. Queremos o teu querer realizar. Bom dia, amados. Estamos de volta em celebração, em culto, neste domingo, 4 de outubro. E é um prazer poder novamente me dirigir a vocês, ainda que de forma online, continuamos assim, mas de poder levar até a sua casa, até a sua presença, também a palavra do Senhor, convidar você
a adorarmos a esse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. É no nome dele que nós nos reunimos, no nome dele é que celebramos, por causa dele é que estamos aqui e queremos honrar o Senhor também nesta manhã. Eu quero saudar a todos vocês com uma palavra da carta de Hebreus, capítulo 3, os versos 7 a 9, que diz: assim como diz o Espírito Santo, hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração como na rebelião, referindo-se ao povo de Deus no deserto, durante o tempo da provação no deserto, onde os seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova, apesar de durante 40 anos terem visto o que eu fiz. Hoje é tempo também de ouvir a voz do Senhor. E existem duas possibilidades à nossa frente. Ou nós permitimos que o nosso coração seja acessível a essa palavra, que pelo Espírito de Deus que convence o mundo do pecado, da justiça e do juízo, possa falar aos nossos corações, sensibilizar os nossos corações para que percebamos a nossa realidade, aquilo que está à nossa volta, mas que também está dentro de nós, e possamos ser ministrados pela palavra do Senhor. Ou então, como o que a Hebreus não deseja, é que a gente endureça o coração. Endurecer o coração, você está aí sentado, você ouve, mas é como se fosse um revestimento de teflon, simplesmente nada toca, nada atinge o âmago do nosso ser. Então, esse clamor de Hebreus, eu gostaria muito de colocar aqui nessa manhã como palavra de saudação e como um clamor nosso de que o Senhor tenha toda a liberdade de falar às nossas vidas, nos tocar individualmente, mas também como igreja, tendo em vista que nós seguimos com o tema Evangelho e cidadania. Como ouvimos domingo passado, sobre uma fé cidadã. Então eu quero convidar você aí e nós aqui a orarmos e clamarmos pela direção do Senhor neste culto. Querido e amado Deus, muito obrigado pela possibilidade de nos colocarmos assim com tanta liberdade na tua presença. E nós o fazemos em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que morreu por nós, que rasgou o véu que nos separava do Senhor. E o fazemos no Espírito Santo de Deus, o Espírito que intercede por nós, que nos ajuda a orar como convém, porque sequer isso sabemos fazer direito. E ele expressa diante do Senhor com gemidos inexprimíveis aquilo que vai em nosso coração. E o nosso clamor e o nosso desejo é que o Senhor também nos abençoe novamente nesta manhã, neste tempo de culto, em que estamos aí em nossas casas, aqui na igreja, sentados, de pé, não importa, mas estamos colocados na tua presença, com um coração aberto, um coração sensível, um coração que quer ser ministrado pelo Senhor. Então, Senhor, vem, abençoa-nos. Derrama do teu Santo Espírito sobre cada um de nós e ministra nossas vidas, fala aos nossos corações o que precisamos ouvir da tua parte. Que o acento não esteja na minha voz, mas que ouçamos a tua voz em nosso coração. Assim oramos, pedimos e clamamos e desde já agradecemos. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Queremos também louvar e adorar que o Senhor é digno de todo louvor, toda honra e toda glória.
Se você conhece, a letra está sempre projetada, acompanhe, cante aí junto. Integre-se nesse corpo de Cristo que louva e que adora. A mão no arado não pode mais olhar atrás, pois quem no arado põe a mão, trabalho certo e perto tem serviço e profissão. Lança a semente, espalha pelo chão, planta em tua terra, faz do teu trabalho a tua guerra. Quem em Cristo põe a vida atrás, pois quem é o mestre deu a mão, trabalho certo e perto tem serviço e profissão. Prega a palavra, ensina ao teu redor, em tua vida, faz da boa nova a tua lida. Quem tem posto a mão no arado, quem em Cristo põe a vida, vida. Quero trazer mais uma palavra muito breve do Salmo 78, onde nós lemos, aliás, do Salmo 79, onde nós lemos o verso 8 e seguinte: não cobres de nós as maldades dos nossos antepassados. Venha depressa ao nosso encontro a tua misericórdia, pois estamos totalmente desanimados. Ajuda-nos, ó Deus, nosso Salvador, para a glória do teu nome. Livra-nos e perdoa-nos os nossos pecados, por amor do teu nome. O salmista traz um clamor, não em seu nome pessoal, mas em nome da comunidade, do povo de Deus. Povo de Deus esse que, segundo os Salmos, esse mesmo Salmo, confessa seu pecado, percebe um mundo à sua volta em caos, como ele começa no Salmo abrindo, dizendo: ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a ruínas, e assim vai. Por isso eles estão desanimados. Talvez você esteja por outras razões. Mas uma das coisas que tem, que o salmista sabe e nós sabemos, que nos mantém longe do Senhor é o nosso pecado. Não só de forma pessoal, mas também como igreja, como comunidade de fé. E o clamor dele é: ajuda-nos, Senhor, nosso Salvador, para a glória do teu nome. Livra-nos e perdoa-nos os nossos pecados por amor ao teu nome. Com esse clamor no coração, eu convido para orarmos mais uma vez, confessando o nosso pecado diante do Senhor.
Querido Deus, amado Pai, te agradecemos porque em Cristo Jesus o teu perdão está disponibilizado. A sua obra na cruz, o sangue vertido, justo e inocente, completamente puro, tu aceitaste como suficiente para encobrir todo o nosso pecado e culpa e injustiça. Senhor, assim, perdoa-nos quando pessoalmente temos sim pecado, em palavras, em atitudes, em pensamentos, mas também como igreja, como povo de Deus, temos sido omissos em nosso compromisso na sociedade em que nos encontramos, quando, Senhor, não temos sido sal dessa terra e luz nesse mundo como deveríamos. Purifica nossa mente, o nosso coração, lava-nos de tudo aquilo que nos tem afastado de ti e do teu propósito perfeito e bom para o nosso viver, para que possamos continuar sendo e colocando sinais do teu reino entre nós. Assim nós clamamos, pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. E este salmo vizinho dele, Salmo 80, diz que restaura-nos, ó Senhor Deus dos exércitos, e faze resplandecer sobre nós o teu rosto para que sejamos salvos. O rosto do Senhor resplandece sobre nós em Cristo Jesus. E é nele que está a nossa salvação, o nosso perdão. Por isso a ele todo louvor, honra e glória. Cante junto mais uma vez o próximo hino. Só de ouvir tua voz. Só de ouvir tua voz, de sentir teu amor, só de pronunciar o teu nome, os meus medos se vão, minha dor, meu sofrer, pois de paz tu inundas meu ser. Só de ouvir tua voz, de sentir teu amor, só de pronunciar o teu nome, os meus medos se vão, minha dor, meu sofrer, pois de paz tu inundas meu ser. Jesus, que doce nome, que transforma em alegria o meu triste coração. Jesus, só o teu nome é capaz de dar ao homem salvação. Só de ouvir. Só de ouvir tua voz, de sentir teu amor, só de pronunciar o teu nome, os meus medos se vão, minha dor, meu sofrer, pois de paz tu inundas meu ser. Só de ouvir tua voz, de sentir teu amor, só de pronunciar o teu nome, os meus medos se vão, minha dor, meu sofrer, pois de paz tu inundas meu ser. Jesus, que doce nome, que transforma em alegria o meu triste coração. Jesus,
só o teu nome é capaz de dar ao homem salvação. Jesus, cantamos juntos de novo. Jesus, que doce nome, que transforma em alegria o meu triste coração. Jesus, só o teu nome é capaz de dar ao homem. Bem, seguimos hoje com o tema que a gente está tratando, abordando, Evangelho e Cidadania. E o tema hoje, em específico, é Evangelho e as estruturas de poder. Chamo mais uma vez a atenção para o e não ou. Não há uma opção entre Evangelho e a cidadania e onde nós vivemos. O Evangelho nos remete para dentro dela, dessas estruturas de poder também. E o propósito, como já anunciado aqui anteriormente, dessa série é refletir com seriedade, mas também com humildade, sobre a maneira que podemos viver a nossa fé no nosso dia a dia. Também é perceber a relação de Jesus com as autoridades seculares, assim como a proposta de um reino, o reino de Deus que ele traz, cujo organograma, vamos dizer assim, cuja estrutura de poder é completamente inverso ao que o mundo pratica. É a pirâmide invertida. Queremos, portanto, aprender a lidar com os temas atuais da sociedade a partir do filtro do Evangelho. Ou seja, lemos a atualidade não meramente observando os fatos, assistindo noticiários, observando opiniões de especialistas nas redes sociais. Nosso dia a dia, ele é real, ele não é virtual. Olhamos para a realidade usando os óculos do Evangelho, por assim dizer. O Evangelho nos dá os verdadeiros parâmetros para fazermos uma leitura correta, nos dá os parâmetros para lermos corretamente os fatos da história, mas também para lermos corretamente os fatos presentes da realidade na qual estamos. E além disso, o Evangelho também nos dá a perspectiva correta para como devemos olhar para o futuro. Quando cremos no Evangelho como um todo, como integral que ele é, percebemos que existem implicações para todas as áreas da nossa vida. Bem, e o tema de hoje, como a gente já falou, é Evangelho e as estruturas de poder. As estruturas de poder estão aí, elas são dadas e nem são de hoje. Essas duas figuras talvez falem mais do que as palavras conseguem expressar. Elas são uma realidade na sociedade humana de muito tempo, convivemos com elas ao longo da história. É algo mais ou menos semelhante a um galinheiro, né? Eu gosto dessa exemplificação, porque a gente tinha muito isso em casa. E no galinheiro só tinha sossego à noitinha, quando elas voltavam todas para o seu puleiro, quando estava definido quem senta em cima e quem senta embaixo. Porque sentar embaixo nem sempre é bom, né? Nem sempre é adequado ou legal na estrutura que nós temos e funcionamos dentro desse mundo. Agora, a questão é como nós, Igreja de Cristo, pessoas alcançadas pelo Evangelho e pela graça de Deus, nos relacionamos e nos portamos ante as estruturas de poder que estão aí. O que o Evangelho tem a dizer a respeito? Primeiramente, eu gostaria de dizer que o Evangelho ele não é alienante e muito menos ele é alienígena. Jesus, que é o
próprio Evangelho de Deus encarnou a nossa realidade. Ele nasceu em nosso contexto. Ele entrou em nossa história de forma específica. Cresceu, viveu e atuou nesse mundo num contexto histórico bem específico. Ao falar do nascimento de Jesus, o evangelista Lucas abre essa história em Lucas 2, localizando ela temporalmente. Lemos assim nos versos 1 e 2. Naqueles dias, o imperador Augusto, é um dado histórico, decretou um recenseamento em todo o Império Romano. Esse foi o primeiro recenseamento realizado quando Quirino era o governador da Síria. Mais dados históricos. Então, é nesse contexto que Jesus nasce. E também não é sem motivo que o Evangelho de Mateus abre o seu Evangelho inserindo Jesus em uma longa genealogia. Ou seja, Jesus não cai de paraquedas nesse mundo. Ele nasceu entre nós, fez-se gente, encarnou a nossa realidade dentro de uma linhagem, dentro de uma história, dentro desse povo, povo de Israel. Por outro lado, Jesus mesmo falou para dentro da realidade na qual ele se encontrava. Ele não foi um ermitão, por assim dizer, não viveu em um lugar deserto, isolado, escondido em cavernas. Ele não foi como João Batista, por exemplo, que, conforme o texto em Marcos 1, pregava no deserto, vestia roupas feitas de peles de camelo, usava um cinto de couro, comia gafanhotos e mel silvestre, um cara que não era semelhante aos demais a quem ele falava. Jesus, desde o seu nascimento, estava completamente inserido em sua realidade, e uma realidade humilde, diga-se de passagem. Nasceu num estábulo, não havia lugar para eles na hospedaria. Ele foi envolto em panos e deitado numa manjedoura, um prato de comida dos animais, cujo pai adotivo, por assim dizer, José, que era carpinteiro, profissão que Jesus mesmo assumiu para sustento da casa após a morte de José. Jesus teve um ministério itinerante, um ministério pé no chão, vamos dizer assim, quilômetros e quilômetros de estradas poeirentas e quentes. Ele não se negava a atender um pedinte cego à beira da estrada. Ele também não se furtou de visitar a rica casa do Zaqueu, publicano, na verdade, o chefe dos cobradores de impostos, funcionário do Império Romano, que, mesmo sendo judeu, trabalhava para o Império Romano cobrando impostos. Jesus não andava como um ET pelas ruas e cidades da Palestina do seu tempo. Nem os discípulos por ele chamados eram pessoas descoladas da sociedade. Jesus chamou discípulos de todos os perfis e contextos da sociedade da sua época. Eram pescadores, cobrador de impostos, zelotes, que acreditavam na luta armada contra o Império Romano. Jesus acolhia seguidores de todas as matizes, homens, mulheres, escravos, livres, ricos e pobres, judeus e samaritanos, religiosos ou pecadores explícitos, como a mulher adúltera, como os publicanos. Ninguém que buscava Jesus era rejeitado, por princípio. Seu convite era franco e era aberto. Em Mateus 11, verso 28 e seguinte, nós lemos Jesus dizendo: "Venham a mim todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Tome sobre vocês o meu jugo, a minha canga, deixem que eu lhes ensine, pois eu sou manso e humilde de coração, e encontrarão descanso para a alma de vocês. Meu jugo é fácil de carregar e o fardo que lhes dou é leve." Enfim, Jesus conhecia e conhecia muito bem a sua realidade, tanto no seu aspecto religioso quanto no seu aspecto político. E ele precisava lidar constantemente com essas estruturas de poder estabelecidas. Por exemplo,
foram muitas as conversas e embates que Jesus teve com as lideranças religiosas do seu tempo, que tinham uma baita de uma estrutura. Muitas conversas, nem sempre fáceis, ocorreram com os escribas, mestres da lei, anciãos, que eram líderes, saduceus, fariseus, sacerdotes, o próprio Sinédrio. Estas lideranças religiosas muitas vezes viam em Jesus uma ameaça ao seu status quo, ou então viam nele alguém que deturpava toda a ordem religiosa estabelecida, porque ele curava no sábado, os discípulos colhiam espigas no sábado e assim ia. Ou ainda viam nele um blasfemador de marca maior, que ousava se apresentar como o próprio filho do Deus vivo, sob cuja acusação, aliás, também Jesus foi condenado à morte pelo Sinédrio. Mas Jesus também teve várias situações envolvendo autoridades políticas, ligadas tanto à monarquia judaica, na pessoa do rei Herodes, e ligadas também ao Império Romano. Jesus nasce quando a Judeia estava sob o domínio do Império Romano. Contudo, ele sofre, por assim dizer, a primeira perseguição explícita e mortal por parte do rei Herodes, o Grande, como ele se designava, que promoveu a matança de todos os meninos de Belém e arredores na tentativa de eliminar Jesus, que acabara de nascer, porque ele ficou sabendo que esse menino era o rei dos reis, prometido, e seria concorrente direto dele, da sua dinastia. Interessante é que Deus não eliminou e nem aniquilou Herodes por isso, mas alerta José em sonho para que deixe a Judeia e vá se refugiar no Egito, até a morte do rei Herodes, quando então eles retornam para morar lá no norte, na Galiléia, numa pequeníssima cidade chamada Nazaré. Esta dinastia herodiana, fundada pelo Herodes o Grande, como ele mesmo se chamava para se distinguir dos filhos, também tinha o nome de Herodes, acabou sendo o responsável também pela decapitação do profeta João Batista, que ousou acusar o rei Herodes Antipas de viver numa relação adúltera com Herodias, a mulher de seu próprio irmão Filipe. A narrativa nos conta que o fato foi comunicado a Jesus pelos próprios discípulos de João depois de o terem sepultado. Agora, interessante que Jesus não liderou nenhuma revolta popular contra Herodes por ter tirado a vida do próprio primo, vamos dizer assim, e de um grande profeta. Em certa ocasião, Jesus se referiu a João Batista e o seu ministério e disse à multidão que ouvia em Lucas 7, João é o homem ao qual as Escrituras se referem quando dizem: envio meu mensageiro adiante de ti, Jesus. E ele preparará teu caminho à tua frente, Jesus. Eu lhes digo, disse Jesus, de todos que nasceram de mulher, nenhum é maior que João Batista. E, no entanto, até o menor no reino de Deus é maior que ele. O que Mateus nos conta, na sequência em que Jesus foi informado da decapitação desse grande profeta, segundo ele mesmo, João Batista, é o seguinte, verso 13. Logo que Jesus ouviu a notícia que João foi decapitado, partiu de barco para um lugar isolado a fim de ficar só. Vejam que a atitude de Jesus não é belicosa, não é odiosa, não é guerreira, não é brava, não é de retaliação, de promover uma revolução. Nem mesmo ouvimos uma palavra de crítica contra a atitude de Herodes Antipas no caso da morte de João. Jesus não veio para instaurar o reino de Deus na marra, nem por força, nem por violência. Aliás, essa palavra foi profetizada por Zacarias a Zorobabel em Zacarias 4, verso 4 e seguintes.
Esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, dizendo: não por força nem por violência, mas sim pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos, Zacarias 4:6. A reconstrução do templo que havia sido destruído, a retomada da vida após um longo período de exílio, a implantação do reino de Deus, do governo de Deus sobre o seu próprio povo, não acontecerá através do uso da força, não acontecerá através do uso do exército, do poder do exército, da violência, ainda que seja uma palavra do Senhor dos Exércitos. Força militar ou qualquer outro exercício de poder à parte de Deus, o Senhor, não é a maneira pela qual o povo do Senhor deverá cumprir com o seu chamado nesse mundo. Não por força, não por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. A obra é de Deus, que faz as coisas acontecerem a seu tempo, a seu modo, por meio do agir do poder do seu Santo Espírito. Profetizando sobre a vinda do Messias, o Cristo de Deus, Isaías escreve, capítulo 11, verso 1 e seguintes: do tronco da linhagem de Jessé, pai de Davi, brotará um renovo, porque essa linhagem também na posse do poder monárquico se perdeu. Mas brotará um renovo, sim, um renovo, um novo ramo que de suas raízes dará frutos. E o Espírito do Senhor estará sobre ele, profeticamente falando do Cristo que viria. O Espírito do Senhor estará sobre ele. E o Espírito de sabedoria e discernimento, o Espírito de conselho e poder, o Espírito de conhecimento e temor do Senhor. Ele terá prazer em obedecer ao Senhor. Não julgará pela aparência, nem acusará com base em rumores, em fake news. Fará justiça aos pobres e tomará decisões imparciais em favor dos oprimidos. A terra estremecerá com a força de sua palavra e o sopro da sua boca destruirá os perversos. Vestirá a justiça como um cinto e a verdade como uma cinta nos quadris. Esta palavra profética refere-se ao Cristo e seu ministério nesse mundo. E foi assim que Jesus viveu e agiu. Este Espírito de Deus determinou também a sua forma de se relacionar com as estruturas de poder do seu tempo. Ele não veio para derrubá-las pelo uso da força e da violência e implantar o reino de Deus a todo custo. Jesus veio, sim, semear uma pequenina semente, tal qual a de um grão de mostarda. Ele veio lançar a semente do reino de Deus, ou, como outra parábola, ele usa o fermento na massa. O Evangelho não é alienante, como eu já disse, e nem é alienígena. Ele é operante, é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, Romanos 1,16. Tentando esclarecer essa questão aos seus discípulos, Jesus lhes falou por parábolas. Em Marcos 4, 26 e seguintes, ele diz: Jesus também disse, então, o reino de Deus é como um lavrador que lança sementes à terra. Vejam bem, Jesus não o comparou, o reino de Deus, com um guerreiro. Jesus não comparou o reino de Deus com um rei terreno, nem mesmo Davi, que expandiu as fronteiras do seu reino à força, com o poderio do seu exército ou por conchavos políticos. Pelo contrário, Jesus compara o reino de Deus com um lavrador que lança sua pequena semente ao solo. E ele segue com a parábola, verso 27. Noite e dia esteja ele dormindo, o lavrador, ou acordado, as sementes germinam e crescem, mas ele,
O lavrador nem sabe como isso acontece. Impressionante essa palavra. É, fazer o reino de Deus germinar e crescer não é tarefa do lavrador. Aí ele cumpre semeá-lo. A tarefa que nos foi confiada é semear as minúsculas sementes do reino de Deus. Fazer germinar e crescer é obra do Senhor, do Espírito Santo de Deus, pois isso foge completamente do nosso controle e capacidade. Paulo fala isso aos Coríntios quando ele diz: olha, eu plantei, Apolo regou, o crescimento vem de Deus. E em Marcos 4 ainda Jesus segue com esta parábola e ele mais uma vez aborda esse assunto dizendo: como posso descrever o reino de Deus? Que comparação eu devo usar para ilustrá-lo? É como uma semente de mostarda plantada na terra. É a menor das sementes, mas se torna a maior de todas as hortaliças, com ramos tão grandes que aves fazem ninhos à sua sombra. Mas Jesus também viveu e exerceu o seu ministério no contexto do domínio do Império Romano sobre toda a Palestina daquele tempo. Alguns centuriões romanos foram citados na Bíblia e tiveram destaque em algumas passagens do Novo Testamento. Uma destas histórias nós encontramos em Mateus 8. Diz ali, a partir do verso 5, que Jesus chegou a Cafarnaum, cidade onde ele esteve muitas vezes, tinha seu lugar de ficar. Muitos dos seus discípulos eram daquela região, à margem do lago de Genezaré, o mar da Galileia. E um oficial romano se aproxima de Jesus e suplica. O oficial romano, o centurião romano, tinha sobre si a responsabilidade de comandar uma centúria, ou seja, um grupo destacado de até 100 soldados. O posto de centurião equivale a um capitão de exército numa hierarquia militar hoje. O Império Romano tinha muitos grupos destacados, centúrias, em suas províncias e regiões dominadas por eles. E estes centuriões, esses oficiais romanos, tinham um papel importante no modo de dominação romana. Cabia ao centurião organizar o recolhimento dos impostos e garantir a ordem local das províncias. E é um destes oficiais romanos que agora se dirige a Jesus aqui em Cafarnaum e diz: Senhor, ele fala para Jesus, meu jovem servo está de cama, paralisado e com dores terríveis. A reação de Jesus surpreende, pois este oficial sequer chega a formular um pedido. E Jesus simplesmente disse para ele: eu vou até lá na tua casa para curá-lo. Esse oficial, além de não ser judeu, não fazer parte do povo de Deus, pertence à estrutura de poder do Império Romano. Jesus não faz um único comentário de protesto, nenhuma crítica ao sistema vigente, nenhuma repreensão, mesmo sendo o Messias de Deus, o Cristo de Deus, não usa de sua autoridade, que lhe foi dada do alto, para liderar uma oposição ao Império e todo o seu sistema de valores contrários e conflitantes com o reino de Deus. Jesus simplesmente toma a iniciativa e se predispõe dizendo: eu vou até a tua casa e vou curá-lo. A reação do oficial foi: Senhor, eu não mereço que entres em minha casa. Basta uma ordem sua e o meu servo será curado. Uma palavra tua, ele será curado. Eu sei disso porque também eu estou sujeito à autoridade de meus superiores. Ele é capitão, tem generais acima dele. E tendo autoridade sobre os seus soldados, e eu tenho autoridade sobre os meus soldados, diz ele,
Eu só preciso dizer vão e eles vão. Ou então dizer venham e eles vêm. E se eu digo aos meus escravos, façam isso, eles fazem. Quando Jesus ouviu isso, diz o texto, ficou admirado e disse aos que o seguiam, eu lhes digo a verdade, jamais vi fé como esta em Israel. E era um estrangeiro, era um pagão, era um inimigo. Vejam bem, Jesus não descarta esse homem, nem o despreza, ou tem uma postura de indiferença para com esse oficial romano, só porque ele veste a farda do inimigo, só porque ele integra as fileiras das tropas inimigas, só porque ele representa um império opressor. Jesus ouve o seu clamor, Jesus se dispõe a ir à casa dele, o que era proibido para um religioso judeu, Pedro diga isso quando foi o caso de visitar Cornélio, e é neste homem, neste oficial, que se demonstra uma fé surpreendente na autoridade e soberania de Jesus. É muito interessante nesse tema a história quando Jesus é levado diante de Pilatos no seu processo de julgamento, por assim dizer. Pilatos, que é o governador do Império Romano lá na Palestina, e só ele tem autoridade para soltar ou condenar Jesus à morte. Os judeus o condenaram no Sinédrio à morte, mas eles não tinham autoridade para executá-lo de fato. Por isso entregaram Jesus a Pilatos, com a acusação, ele se diz rei dos judeus, oponente ao império. A primeira pergunta que Pilatos faz a Jesus parece um tanto um embate das estruturas de poder. Em João 18, onde essa história está escrita, no verso 33, Pilatos pergunta para Jesus, você é o rei dos judeus? Esse breve diálogo de Jesus e Pilatos é extremamente revelador. Jesus não tem uma atitude de subjugação, vamos dizer assim, ainda que Pilatos esteja no seu status de governador, representando o império. Jesus não se sente acuado, por outro lado. Jesus não está diante de Pilatos tremendo de medo, como se o seu possível destino fosse a morte. Por outro lado, não vemos ali um Jesus arrogante, não vemos ali um Jesus prepotente, desrespeitoso para com Pilatos. Ele não diz para Pilatos, como algumas de nossas autoridades a gente ouve de vez em quando falar, você sabe com quem está falando? Jesus nem mesmo está fazendo qualquer movimento para se livrar dessa situação. Não, vemos ali um Jesus coerente com tudo que ele pregou e viveu em seu ministério terreno. Absolutamente consciente de quem ele é e qual era o seu papel nesse mundo. Jesus, por sua vez, responde à pergunta de Pilatos, você é o rei dos judeus? Também com uma pergunta. Jesus diz a Pilatos, essa pergunta é tua, Pilatos, ou outros te falaram a meu respeito? E como Pilatos insiste na busca dos fatos, vamos dizer assim, perguntando, em verso 35 ele pergunta, o que é que você fez então? Jesus diz uma coisa muito interessante nessa conversa relativa ao nosso tema. Verso 36. Jesus respondeu, meu reino não é deste mundo. Se fosse, meus seguidores lutariam para impedir que eu fosse entregue aos líderes judeus. Mas meu reino não procede deste mundo. Pilatos disse, então você é rei? Você que diz que eu sou rei, respondeu Jesus. De fato, eu nasci e vim ao mundo para testemunhar a verdade. Todos que amam a verdade ouvem a minha voz. Mesmo não achando culpa em Jesus, Pilatos mandou açoitá-lo e muito,
e o apresentou novamente diante do povo na tentativa de soltá-lo, agora com coroa de espinho, todo sangrando, açoitado. Mas incitados pelas lideranças religiosas, o povo começa a gritar: crucifica-o, crucifica-o. Então Pilatos leva Jesus para dentro novamente e tem mais uma breve conversa com ele. Na verdade, é quase um monólogo. Pilatos já está com medo porque ouviu dos líderes religiosos dizer que Jesus se declarou filho de Deus. Só que Jesus se nega a debater esse tema com Pilatos. E ele começa a ameaçar Jesus. Por que você se nega a falar comigo, diz Pilatos? Não sabe que tenho autoridade para soltá-lo ou crucificá-lo? Então Jesus diz: você não teria autoridade alguma sobre mim se esta autoridade não lhe fosse dada de cima, do alto, de Deus. Portanto, aquele que me entregou a você tem um pecado maior. Não temos aqui uma situação de conflito de interesses, nem ainda um choque de estruturas de poder. O poder e a autoridade de Jesus, o poder e a autoridade do reino de Deus se sobrepõe ao poder e à autoridade do Império Romano e de qualquer autoridade humana, seja ele quem for. Não por força ou por violência, mas pelo agir amoroso do Rei Jesus, que veio buscar e salvar o perdido, é que o seu governo sobre nossas vidas vai sendo estabelecido. Pedro teve que aprender essa lição a duras penas, mediante a intervenção do Senhor num sonho que lhe mostrou aquele lençol cheio de carnes de animais que eles não deveriam comer. Pedro se negou a fazer isso e Deus disse: o que o Senhor purificou, não considere você impuro. E ele aceitou o desafio de visitar um outro oficial romano, Cornélio. E como é conosco? Queremos mudar tudo e todos à força? Emitimos juízo fulminante sobre aqueles que pensam diferente de nós, ideologicamente, politicamente? Colocamos nossa confiança nas estruturas de poder que nos são favoráveis, como se fossem a nossa tábua de salvação para a nossa nação ou sociedade? Estamos dispostos a servir debaixo do senhorio de Cristo, nosso Rei e Senhor, semeando as pequenas e mais poderosas sementes do reino de Deus? E esperar em Deus, que no devido tempo Ele as faz germinar, crescer, produzir frutos? Estamos dispostos a sermos como fermento na massa, que silenciosamente, mas movido pelo poder do Espírito Santo de Deus, faz levedar toda a massa? Bem, o Império Romano terminou. O reino de Deus segue se expandindo, crescendo sob o poder de Deus, pelo agir do Espírito Santo, e não pelo uso da força, da violência, de revoltas, subversões. Este reino, cujo Rei e Senhor que vem a nós e se apresenta como servo, Jesus mesmo, estabelece o organograma e a estrutura de poder do seu reino. O contexto é quando a mãe de Tiago e João pede ao Senhor que no seu reino vindouro, seus filhos, um se sente à direita, outro à esquerda. E aí Mateus 20, que conta a história, verso 24 seguinte, diz que quando os outros discípulos ouviram esse pedido, ficaram indignados, provavelmente porque queriam a mesma coisa. Então Jesus os reuniu e disse: vocês sabem que os governantes desse mundo têm poder sobre o povo e que os oficiais exercem sua autoridade sobre os súditos. Entre vocês, porém,
não será assim. Entre vocês é diferente. Quem quiser ser o líder entre vocês, quem quiser tornar-se importante entre vocês, que seja servo. E quem quiser ser o primeiro entre vocês, que se torne escravo. Pois nem mesmo o Filho do Homem, como Jesus se referia a si mesmo, veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. O reino de Deus anda na contramão das estruturas de poder. Como servos do Senhor Jesus, somos chamados a andar em contracultura cristã. Esse é o espírito com o qual atuamos nesse mundo. Não com um espírito beligerante, amargo, de condenação, de crítica, de rejeição, mas com um espírito de servo. Somos participantes de um reino que quase que dá para dizer assim, é subversivo, mas atua amorosamente, silenciosamente. Jesus nos diz, vocês são o sal da terra. E ele precisa estar inserido na sociedade para fazer a diferença. Vocês são a luz do mundo. E é nas trevas que a luz se torna visível. Nós somos sal da terra e luz do mundo em Cristo e por causa de Cristo. Que a gente viva essa nossa condição. E não sejamos assim tão ousados achando que podemos impor as coisas do nosso jeito, por força ou por violência. O Espírito de Deus quer agir entre nós e nos usar como igreja, como testemunha do reino que é do Senhor. Amém. Já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo seguirão as suas leis. Os sinais da sua vinda já se mostram cada vez. Vencendo, vem Jesus. Declare conosco. Aleluia, glória, glória, aleluia, glória, glória, aleluia, vencendo vem Jesus, o clarim que chama os crentes, a batalha já suou. À frente do seu povo, multidões já conquistou. O inimigo em retirada, seu furor patenteou. Vencendo, vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Reis da terra com poder governará. Sim, em paz e santidade toda a terra regerá. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo vem Jesus. Última estrofe. E
pesado, as nações há de julgar, todos grandes e pequenos, o juiz há de encarar, e os remidos triunfantes em fulgor hão de cantar, vencendo. Quero convidá-los a encerrarmos ainda esse nosso tempo de culto com uma palavra de oração. E assim como estamos aí em casa, podemos fechar nossos olhos, nos colocar humildemente na presença do Senhor. Amado Deus, eterno Pai, a Tua palavra muitas vezes nos traz algum desconforto, porque ela lança luz nos porões do nosso coração. E, Senhor, precisamos reconhecer e te confessar que muitas vezes no ímpeto de fazer as coisas acontecerem do nosso jeito, do nosso modo, nós nos tornamos inconvenientes, arrogantes, prepotentes, não conseguimos mais ouvir o outro, descartamos com facilidade, rejeitamos, porque não pensa como eu penso. Senhor, nós queremos aprender contigo, como o Senhor lidou com as estruturas de poder do seu tempo e eram um império. Era uma organização religiosa opressora. E tu, Senhor, de forma bondosa e amorosa, não foste subjugado por essas estruturas de poder, mas também não fostes um revolucionário, simplesmente. Não eras alguém que gritava na praça, simplesmente para revolucionar. Tu colocaste a semente de algo novo, o reino de Deus entre nós, o governo do Senhor sobre nossas vidas, sobre nossas estruturas também como igreja, onde a palavra de ordem é amar uns aos outros, perdoar uns aos outros, acolher, servir, como tu mesmo serviste. Perdoa-nos, Senhor, quando tantas vezes não enxergamos o teu propósito para nós pessoalmente e para nós como Igreja de Cristo. Que saibamos dar o nosso testemunho em meio às estruturas de poder que aí se impõem, uma perspectiva nova, de um reino em que o organograma é invertido. O mais importante entre nós, o Senhor da Igreja, o Cristo, se apresenta como servo, que lava os nossos pés, que limpa o nosso coração, que nos acolhe como nenhum outro nos acolhe. Queremos ser enviados para dentro desta nova semana, como servos desse teu reino, com paciência, longanimidade, como o Senhor mesmo teve, de ter que às vezes ouvir coisas, ver coisas com as quais nos indignamos e ao mesmo tempo saber semear ali a contracultura cristã. Senhor, capacita-nos
para fazermos a Tua obra, sermos agentes do Senhor nesse mundo, sal da terra e luz do mundo. E tudo mais, amado Senhor, nós queremos também trazer diante de Ti, incluindo pessoas que lutam com doenças, enfermidades, com o luto, com desemprego, com falta de recursos, com angústias tremendas em seus corações, com depressão, com rixas e desentendimentos na família. Clamamos por Tua misericórdia e queremos trazer todas essas pessoas à Tua presença, também orando juntos a oração que o Senhor mesmo nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E o Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer a sua face sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a sua paz. Amém. Desejo ainda a todos um abençoado domingo, um dia de descanso, um bom tempo, precioso tempo aí com a sua família. Existe a possibilidade de conversarmos logo após, logo a seguida. O link está aí no chat. Clique, entre na sala de bate-papo, na conversa no pátio. Vamos nos ver, nos rever. Vamos conversar também sobre o que falamos e ouvimos aqui nesta manhã. Não perca essa oportunidade. Tem sido uma bênção para aqueles que têm tirado esse tempinho. Abençoado dia a todos. Amém.